uso de uma película comestível contendo extrato de abricó, fruta abundante na região norte do país e no estado de Minas Gerais, pesquisadores conseguiram estender em 5 vezes a vida útil de frutas e verduras, além de aumentar a durabilidade dos alimentos, evitando o desperdício. A película também torna os vegetais mais saudáveis para o consumidor, em função da alta carga de compostos fenólicos, que são substâncias com efeitos antioxidantes e antimicrobianos. Em vegetais e frutas minimamente processados, aqueles encontrados em supermercados já cortados, higienizados, embalados e sob refrigeração, os pesquisadores conseguiram estender de 3 para 15 dias a vida útil de maçãs e mandioquinhas. Sem causar alterações no sabor dos alimentos, o material foi desenvolvido por pesquisadores da Universidade Federal de Ouro Preto, em parceria com o Centro de Pesquisa em Alimentos, um CEPID apoiado pela FAPESP.